Saudação a todos. Eu estou aqui para falar das transferências. Primeiro, quero dizer que na igreja isto é normal transferir um padre de uma comunidade para outra. O direito canônico já prevê isso e nós, quando nos tornamos padres, nós já sabemos que é assim. Transferir é bom, transferir faz bem. Faz bem para o padre porque ele encontra novos desafios e isso serve também para ele evoluir e fazer novas experiências no trabalho pastoral. E é bom para a comunidade também. A comunidade num novo jeito de conduzir a pastoral. A dimensão pastoral é sempre a mesma. A igreja tem como objetivo evangelizar. Essa é a primeira função. E na nossa diocese, dentro da comunidade, organizado em pequenas comunidades, fazendo com que a dimensão da iniciação à vida cristã, a evangelização nas comunidades aconteça. Então o padre vai para a comunidade, ele já tem um projeto de pastoral em andamento. Ele vai continuar, talvez de um novo jeito, mas ele continua um projeto que já vem se desenvolvendo por tanto tempo. Antes de realizar as transferências, nós fizemos um caminho que o Papa insiste bastante, que é o caminho da sinodalidade. Conversamos nos conselhos dos presbíteros, colégio de consultores, com cada padre envolvido, fizemos de fato uma dimensão participativa para chegar nesta conclusão. Vamos lá então. O padre Fernando, que está na paróquia Santa Cruz, em Campo Mourão, vai para a paróquia Santa Teresinha, em Campina da Lagoa. O padre Gessi, que está na Campina da Lagoa, vai para a paróquia Nossa Senhora Aparecida, em Luisiânia. O padre Sidney Teixeira, que está em Luziânia, vai para a paróquia Santa Cruz, em Campo Mourão. O padre Diane, que está na paróquia Santa Teresinha, em Campina da Lagoa, vai para a paróquia São Pedro, em Corumbataí do Sul. O padre Carlos, que está em Corumbataí do Sul, vai para a paróquia Mãe de Deus, em Juranda. O padre Luiz Andrade, que está em Juranda, vai para a paróquia São João Batista, em Moreira Salles. O padre Lussamir, que está em Moreira Salles, vai para a paróquia Imaculada Conceição, em Mamborê. O padre Valdecir, que está em Mamborê, vai para a paróquia Santo Antônio, em Araruna. O padre Ricardo Arica, que está em Araruna, vai para a paróquia Santa Teresinha, em Campina da Lagoa. Acolham os nossos padres como os pastores nas comunidades. Eu quero agradecer o serviço que cada um prestou nas comunidades, das paróquias, e dizer que nessas novas atividades, nesse novo serviço, vocês não estão só. Contem comigo, estamos juntos. Continue o grande projeto de evangelização nas pequenas comunidades, o método de iniciação à vida cristã, e vamos juntos. Deus abençoe cada um, Deus ilumine e tudo concorra para o bem. Essas transferências deverão ser feitas a partir de fevereiro. Então, os serviços para cada um a partir de fevereiro. Que São José, nosso padroeiro, derrame bênçãos sobre todos para que possam servir com alegria no reino de Deus. E Deus abençoe a todos vocês, todo o povo de Deus. Aproveito a oportunidade para desejar um feliz Natal
e um abençoado ano novo. Deus abençoe a todos.